Josete Gomes, crucificado. Hoje eu fui tomado por uma imensa vontade de livrar-me. Na verdade, de tudo que me atormenta. Venho entregar-me a ti, Senhor, que tudo cura. Despindo-me das armas, desfaço-me de tudo. Entrego-me inteiro. Aos teus pés, Senhor, dispo-me dos rótulos e da sede que consome. Liberto-me da fome. Corrói-me o corpo a seiva ácida que brota das entranhas do meu ser. Este grito que queima e teima em ser mais forte que eu, hoje encontrou as porteiras abertas. Quantos sorrisos tem, mascarando uma verdade escondida pelas sombras das canhadas. Quantos olhares deitei, rasgando, cavando a terra com ganas de touro brabo, em disputa pelo posto de Senhor dos Pastos. Cansei de dar o couro pro abraço de uma marca, que grava os dentes e fere, devorando a ferro em brasa o fulgor da alma que o habita e que estanca o sangue da ferida, bebendo as gotas salobras derramadas sob a pele. Faço-me tempestade agora. Imploro a ti que me escutes. Não mais deitarei ao lodo. Eis-me aqui, Senhor. Toma-me todo. Eu calei minhas dores, minhas chagas sangrentas. Eu calei meu rio de lágrimas. Eu vi os ciclos das luas se deitando sobre a terra, amarelando horizontes. Não brindei taças de vidro nas noites de garfo e faca para o prazer dos amantes. Pisei a terra com calos endurecidos de estrada. Cuspiram na minha cara falsos santos de madeira que não sabiam rezar. Decifrei o som das águas caídas desses telhados que cobrem tantas cabeças vazias de pensamentos e sem sorrisos no olhar. Senti o peito doendo quando entendi que quem muda não é o mundo, sou eu. Vesti as roupas surradas e meu suor me ungiu. Hoje eu fui tomado por uma imensa vontade de livrar-me. Na verdade, de tudo que me atormenta. De braços abertos, revelo-me a ti. Mostro-me, doendo. Meu grito desesperado suplica teu nome. A solidão me consome. O amor é tua lei. Das coisas que sei, resta-me contemplar-te. Cristo morto,
que comunga dessa entrega do alto das minhas paredes. Liberta-me. Eis-me aqui, Senhor, braços abertos. Perdoai os meus pecados diante da tua imagem refletida em minha cruz. Me entrego, Cristo Jesus, crucificado. Muito obrigada.